Estrelas, peço a ajuda de vocês nesse momento. Após percorrer minha jornada como uma guardiã estelar, eu mereço uma recompensa conforme o nosso acordo. Estrelas, estrelas. Mais uma vez. Tá bom, eu não vou reclamar. Mas vocês poderiam ao menos me responder, né? Deixa pra lá. Soraka, finalmente te encontrei. As estrelas me mandaram pra te entregar essa recompensa. As estrelas mandaram justiça? Nossa, já foram melhorzinhos. Dá pra você parar de me humilhar e prestar atenção aqui? Nossa, que revoltado. Fale, o que elas mandaram? Sabe aquela história que todas as pessoas falam que o seu ataque parece uma banana? Claro que eu sei. Então, essa vez você foi abençoada pela banana divina. Aqui está ela. Então é isso. A banana divina. Todo esse tempo protegendo todo o universo, salvando toda e qualquer criatura, mesmo que não merecesse, pra daí mandarem um X pra me entregar. Sem ofensas, mas né? Sou a filha das estrelas. O mínimo que elas deviam ter feito era ter me contatado diretamente. E no fim, foi por uma banana. Mas, Soraka, você tem que... Eu vou fazer você engolir essa banana se você não ficar quieto. Não, mas o que eu falo? Como será que eu posso testar isso aqui? Já que ele fugiu, só me resta uma coisa. Então, essa era a ideia? Até que eu gostei. Pelo menos agora dá pra fazer coisa fofinha. Ok, agora sim. Palmas! Será que a